Os melhores life hacks do YouTube, tá? Vamos ver aqui quais são. Não sabe o que é um life hack? Presta atenção que você vai ver. Ah, um ovinho debaixo d'água. Ele quebrou o ovo debaixo d'água. Ai, que estranho. Vou pegar a gema. E aí ele tá testando, ó. Tá testando as coisas pra ver se dá certo. Ah, caraca! Esse é legal, hein? Esse eu não sabia que se você molhar ali a tampinha, você consegue fazer isso. Então se você perder a tampa da garrafa, dá certo. Rolou o abacaxi e conseguiu puxar um... Ah, duvido. Um gominho. Meu Deus, a gente tinha um abacaxi aqui, eu queria ter testado. Que é isso, gente? Mel. Ah, é mel, claro, é mel. Tinha reparado que era mel. É porque você não tem saúde, você não sabe o que é coisa saudável. Ai, que delícia! Nossa, mas ele tá fazendo uma força ali sinistra, nossa, olha. Nossa, tá mesmo. Ai, ele mas tá parecendo um cocô, aí. Sei lá, ficou estranho. Ah, ficou parecendo outra coisa, ficou parecendo, não sei, ficou estranho. Não. Ficou meio asqueroso. Não, realmente, isso é interessante porque você, a galera que tá acostumada a comer mel sabe que é uma merda tirar o mel do potinho, é sempre horrível. É, mas você tá falando isso porque o mel que a gente come não é mel, né? É açúcar derretido. Eu tenho mas... uma caixa postal que tá aqui na descrição desse vídeo, se você quiser mandar mel de verdade. Manda pra gente. Uma bolinha de olho. É, que é isso, gente? É um ai, marshmallow? Ai, que nojo! Eu acho que é um chiclete. É um marshmallow, parece, né? Açúcar? Açúcar. Ah, esse obviamente não deu certo, né? É meio óbvio. Ai, que é aquilo? Ele tá carregando o celular com refrigerante. Que? Ah! Essas coisas aqui é impossível. Pelo amor de Deus, aqui tem umas coisas que ele testou ali que eu desacredito. Comenta aqui embaixo se você quer que a Isabela faça um vídeo testando esses life hacks que a gente faz aí pra vocês. Os facinhos aí pra gente testar, tá? Porque senão abacaxi, fica... papelzinho na garrafa. Mel, mel não, porque mel aqui na nossa cidade não dá pra encontrar mel de verdade. Só açúcar se você derretido. Mandar na caixa postal. É, aí a gente gosta, né? A gente agradece. Botou duas pilhazinhas ali, uma do lado da outra. É, o polo invertido. Ah, mentira. É, os polos invertidos. Mentira. E ele tá... Mas não faz o menor sentido isso. Mas por que isso aconteceria? Físicos que estão assistindo aí, porque, né, precisa da gente, precisa da habilidade dos físicos. Por favor. Explique pra gente, porque isso aqui tá parecendo fake news aqui. Esse é fácil de testar, hein, Isabela? Tá, ah, cadê o tornado que ia se tornar aqui? Que é... Esse life hack funciona. Pode testar em casa aí, tá aprovado pela Anvisa. Tá, ele botou uma película... Caraca, que legal, mano. Mas será que funciona? Ele Vamos botou ver. Um vidrinho. É, e deu zoom, espirrou né? Água. Espirrou e deu zoom. Ah, ó, aí dele funcionou, hein, funcionou, cara. Funcionou, e funcionou. Ele fez, não foi nem com vidro, Isabela. Ele fez com o próprio Durex, parece, ó. Ai, caraca, verdade. Que legal. E aí eles fazem isso de protetor de tela do celular. Pô, eu acho legal. Acho, mas dá uma trabalheirinha, não é, dá? No, provavelmente se você digitar isso no Google, você acha mais facilmente. Acha. Pô, o fundo do meu celular é os meus gatinhos, dois gatinhos, porque eu sou a véia dos gatos. Me poupou trabalho e tem duas coisinhas que eu amo. Mas é legal falar que você que fez o seu próprio protetor de tela ali, Isabela. Eu posso fazer o seu fundinho se você quiser. Só me comentar aqui embaixo, tá bom? Tá, ele foi botar uma aguinha ali, quebrou a água dele, já me ocorreu. A alça da água. É horrível quando isso acontece. E fez um barulhão. Aí ele tá fazendo um origami ali de cordinha. Tá, eu não entendi nada, ficou parecendo um olho. Eu também não entendi, mas se você voltar a passar, passa aí lentamente. Ah, legal isso. Ah, bacana. Aí ele botou... Não, mas aí já virou bagunça pra mim aqui. Cortou o biquinho. Encaixou um parafuso. Encaixou no negócio. Cerrou o negócio da vassoura. Aí cerrou, encaixou. Parafusou a pontinha do coisa. Ah, nem entendi, pra parafusar a vassoura. Mas é muito difícil esse. É. Enforca gato, isso? É. Que ele parafusou na madeira. Ah, enforca gato mesmo. Ah, pra fazer tipo uns cable manager ali, management. Sei lá como é que fala. Ah, legal. Faz sentido. Explica o que é isso, Léo, pra quem não pra sabe. Pra você é organizar seus cabos, organizador de cabos, né? É, eu curto, gente. A gente usa aqui. Aí ele tá fazendo o quê? Ah, tá pra ensinar a fazer um círculo perfeito. Uma garrafinha que ele perfeito. Cortou. Nossa, mas tá muito frenético secou. Isso daqui. Secou. Mas pra que é isso, gente? Um aspirador. Ah, um aspirador! Isso é legal, hein, velho? Se você perder a pontinha do seu aspirador, você já sabe o que você pode fazer aí. Se você quebrar a alça da sua garrafa também, ó. Caramba, eu curti isso daqui, tá? Eu gostei bastante. E eu achei a dica dele, diferente das últimas que a gente assistiu, bem úteis, viu? De verdade mesmo. É, não, essas são boas mesmo, cara. E não são necessariamente tão difíceis de fazer, tirando uma ou outra ali. Esse daqui é o manual do mundo gringo, Iberê gringo. Gostei. Esse aspirador dele me lembra também uma galera que faz cobertor a vácuo, já viu? Pega o cobertor pra ele ocupar menos espaço, pega o cobertor, coloca ele num saco de lixo preto, suga o ar com o aspirador, e aí o cobertor fica... Piquitito. Tá, ele colocou a tampa da pasta de dente na torneira. Não curti, não. Pra fazer ela sair com mais pressão, ó.
Ah, funcionou, legal. Ah, tem essa utilidade, né? É, tá. Ele vai fazer uma massinha. Curti esse, hein? Esse é legal, hein, Isabela? Vamos ver se vai funcionar, né? Ah, funcionou, cara. Funcionou legal. Nossa. Que delícia. É pra fazer uma panqueca também, será? É, acho que é um rolê. Não, caraca! A era das fatias finas de bolo de aniversário acabou. Cara, esse do bolo é muito da hora. Cara, genial! Eu não fazia a menor ideia disso. Cara, faz seu sentido, né? O negócio já vem no formatinho do cordebolo. Por favor, peçam pra gente testar Life Hacks e aí eu finjo que eu não vi esse Life Hacks só pra eu comprar um bolo. A moça tá ensinando aqui agora como que você pode levar comida, um refrigerantezinho, para o cinema sem que as pessoas confiem, ó. Bota o balãozinho ali. Aqui, pra gente, é permitido, né, levar. Fez dois balãozinhos de refri. Ai, ficou estranho isso. Ah, eita! Mas aí não serve pra todo mundo, né? É, moça, mas aí tá muito estranho. É, aí não vai servir pra todo mundo. Porque aí no cinema, ao invés de te impedirem de entrar porque você tá levando comida, vão te impedir porque vão falar que tem gente mamando em você. Mas como é que ela vai tomar isso? Aí puxou o canudinho ali de dentro. Não, mas e ela, se ela tiver com uma companhia? Essa moça aqui tem que aprender com os brasileiros como é que faz um negócio desse, tá? Botar na mochila, botar junto ali nos pacotinhos de absorvente, pro segurança ficar com medo, com vergonha de mexer. Cara, você tá falando isso porque você sabe que eu já usei essa estratégia pra entrar. Que é técnica, ensina, Isabela. Num parque de diversões que não podia levar comida e a gente não tinha grana, éramos adolescentes. E aí eu montei a minha mochila com vários salgadinhos e pão com presunto mussarela na mochila e coloquei umas roupinhas por cima, umas três pecinhas de roupa, e por cima da roupa eu coloquei vários absorventes e calcinha, não só eu como minha amiga. E aí os caras eram tão carrasco nesse parque de diversões que eles verificavam o que a gente levava na bolsa. Quando ele começou a ver que na nossa mochila tava lotada de calcinha e absorvente, ele não quis mexer muito. Pegou uma... Tem remédio? Uma coisinha de remédio vazio, uma embalagem de remédio, botou pasta de dente. Ah, gostei. Aí ele jogou o bicarbonato de sódio. Tá, agora eu já não entendi. E tampou. Não entendi, pra quê? Pra que isso? Pra quê? Ah, fez tipo umas pastilhazinhas de pasta, ó. Mas tá, aí não, mas... é bala, né? É pra escovar o dente. Ah, tá, eu fiquei nervosa agora. Achei por um momento que ela ia comer. É, tá, esse é legal pra você levar pra escovar os dentes nos locais diferentes assim, entendeu, Isabela? Mas por que o bicarbonato? Eu não entendi por que o porquê do bicarbonato. Será que é pra endurecer a pasta, talvez? Ah, botou o celularzinho, vai fazer um holograma? Ah, não, isso acontece. Mentira, isso é fake news. Acontece. Não. O pessoal da minha faculdade fazia isso como projeto pra mostrar pras crianças, tipo hologramas, assim, cara. Ele acontece. Botou uma esponja. Real. Mas aí... Não, calma aí, não é possível. Sim, mano, parece coisa funciona. De outro funciona. Mundo, né? Não, mas esse tem que ser com qualquer... Pode ser com qualquer copo, tem que ser com uma taça. Eu não lembro, a gente não usava taça, não. Era alguma outra coisa, eu não lembro exatamente qual superfície a gente usava. Mas funcionava. Tem que ser de vidro, obviamente, transparente também. Tem que botar água lá dentro. Não, o importante é a imagem que você coloca também, né? De fundo. E acho que a água tem que colocar também. Não tem. Ficou certeza. Legal, velho. Eu achei legal. Isso aqui, se funcionar, é massa, né? Serve pra divertir as crianças, pelo menos. Show de bola, show de bola. Cozinhando um ovinho e ele botou um... Um pin, que é pin? Isso, meu Deus? Um pin? Não furou o ovo? Disso. Agulha. Ah, uma agulha, é verdade. E aí ele descascou o ovo, não entendi. É, pra que isso? Ficou igual um ovo cozido normal. Mas que life hack é esse? Eu não entendi. É pra cozinhar mais rápido? É pra cozinhar mais rápido? Ah, pode ser pra cozinhar mais rápido. Mas eu, na minha cabeça, eu achei que era pra descascar o ovo de maneira mais rápida. Ah, pode ser também. Mas quando o ovo ele faz um quebradinho assim, ele espatifa todo pra fora. Eu não entendi pra que serve isso aqui. Não faz sentido nenhum pra mim. Vou continuar cozinhando meu ovo do jeito que eu sempre faço mesmo. Quebrou a casquinha do ovo. Do ovo, não, do sorvete. E fez um mini sorvetinho. Ah, um mini sorvetinho. Esse que é fofo. Fofo. Vou fazer esse pra você, Isabela, pra te dar. É, aí eu vou deixar o pequenininho ele com você. Ele vai testar agora. Vou deixar o pequenininho com você. Testa e o grande fica pra mim. Pra gente. Ah, deve. Cara, eu ia ficar muito bolada. Sério mesmo. Se isso acontecesse comigo, eu ia xingar até a quinta geração. Mas eu acho que pro amigo aí faltou habilidade. Não, mas tem que ter técnica. E o sorvete do mano ali parecia que tava mais firme também. Se você for reparar bem, esse sorvete desse cara tava derretendo já. Tá pedindo socorro. É, tem que ter técnica, amigo. Tem te faltou técnica, habilidade. Pô, eu acho que... Foi burrão também. Mereceu, né, velho? Você aí, ó, não vai fazer essas cagadas aí, pelo amor de Deus. Por isso que eu nem vou me dar o trabalho de dividir meu sorvete com o Leonardo quando for pra essas coisas. É, exatamente. Por isso que eu vou comer ele inteiro e você vai ficar sem um mini sorvete pra você. Ah, quebrando um ovinho, separar a clara da gema, né? Mas ele não conseguiu muito bem, né? Falhou miseravelmente. Quebrou o ovinho no... Pegou um alho? Alho como ovinho assim, no moço? Prato... Não. Não. Não, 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 não. Eu me acuso a acreditar. Não, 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 não. Não, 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 não. Não.
Mas não tem ninguém pra testar isso aí. Não, esse então, é fake news. Esse daqui eu queria testar. Esse daqui, em algum momento, a gente pode testar esse daqui. É, mas tem que ser um momento específico que vai fazer uma lambança. Vai, vai fazer uma lambança. Mas esse é interessante, viu, cara? Se funcionar mesmo, assim, não sei em quais aplicações você vai utilizar isso aqui na sua vida. Claro, mas... uai. Pra fazer bolo, pra fazer... Às vezes você tá fazendo bolinho, o problema é que você fica com a mão cheirando alho o resto do dia, né? Receita fitness. O que, que é melhor, ficar com a mão cheirando alho ou ovo? Ovo. A minha tá cheirando ovo agora, assim. E nem é do ovo frito, de comer. Tá, ele tá furando um galão d'água. Isso pra pegar... O cara fez uma máscara anti-radiação pra picar cebola. O cara teve muito mais trabalho assim do que só cortar a cebola do jeito normal, cara. Pegou um pãozinho, botou na boca e foi cortar a cebola. E não e funciona, não chora. Como assim? Não, não é possível. O pão tá absorvendo o choro? Cortando o queijo, vai. Ele tá cortando queijo fatias parecidas. Ah, isso descascador. Aí é útil, descascador pra cortar queijo. É pô. Descascador pode? De alimento, de legume, né? De legume. Aí ele pegou a tampa. Ah, mas esse furinho de nada? Eu quero abundância de ketchup. Ele usou a tampa pra abrir, mas é só puxar o negócio, gente. Pelo amor de Deus, quem que vai fazer um furinho daquele ali? O que é isso? Café? Ah, tá. Pegar a embalagem de café solúvel e montar o seu próprio café solúvel. Montou o próprio café solúvel. Cara, curti. Não, aí o cara comprou o café solúvel, né? Tudo bem. Mas é legal essa ideia de fazer o seu próprio café solúvel. Eu ele curti isso daqui, porque é caro, mano. Você comprou... Ai, olha só que vigarice. Os seus pais... Cara, essa é muito boa, esse life hack. A vigarice que eu vou ensinar agora pros seus pais, sabe por quê? Dá pra fazer cappuccino, dá pra fazer café. Tá, dá pra tramar. Cara, essa do cafezinho foi uma safadeza genial. Não, não sabia que dava pra fazer isso. Incrível. Parabéns, é uma coisa tão óbvia. Que delícia, eu vou fazer muito gostei isso aqui, gostei de mano. Nada pra esse life hack. Eu acho que o mínimo que você tinha que fazer é deixar o like e se inscrever nesse canal aqui, né? Por favor. Ajuda a gente a trazer mais life hacks pra vocês. Inclusive, se vocês não conhecem o nosso canal na Twitch, conheçam lá, porque tem mais tipo de conteúdo assim como esse daqui, tá? Bom. Entra lá. Tá, a moça tomou uma picada de uma cobra, é isso? Muito boa a picada dela. E aí ela vai fazer o quê? Pedindo socorro. E ela não consegue. Aí ela achou um cheetos. Ah, coisa boba, achou Doritos. Um cheetos. Ele não é cheetos não, menino. Esse daqui é muito fácil de se reproduzir. Você só precisa de uma picada de uma cobra, um cheetos, uma embalagem de cheetos vazia. E você está no meio da floresta sozinho, sem celular nem nada pra pedir ajuda, tá? É de Doritos, Léo. Se for de outra marca, não funciona. Tá, um life hack de macarrão agora. Eu normalmente faço isso, escorro macarrão desse jeito, tá? Acho sofro que todo bastante. Mundo. Todo mundo faz assim, né? Ele botou o macarrão dentro da panela. Ai, meu Deus, a vigarice! Que vigarice é essa, mano? Isso daqui é genial. Isso daqui eu vou utilizar na minha vida. Nossa, minha vida nunca mais vai ser a mesma, cara. Porque eu achava que todo mundo fazia desse jeito, né? Eu vou testar isso daqui e vou dar o feedback aqui pra vocês. Se funcionar, eu serei o primeiro a exaltar esse vídeo aqui, tá? Pô, mas ali a gente tem que pensar que o escorredor cabe perfeitamente na panela. É verdade. Mas aí você acha a panela que cabe, né, gente? Pelo amor de Deus também. Vocês estão querendo tudo de mal beijado. Life hack do McDonald's, das bebidas. Ele pegou um copinho menor e foi enchendo todos os outros. Será-se? Eu não acredito. Eu acho que esse é fake. Isso com certeza deve ser fake, pô. Esse é fake. Eu acho que esse é fake, porque eu acho que eu já vi um vídeo desse na internet falando que isso daí era fake, mano. Não, mas não faz nem sentido isso. Com certeza é fake. Eu também acho que às vezes deve ter um copo dentro do outro, alguma coisa assim, sabe? Eu imagino que seja. Olha lá, as batatinhas também. Ah, essa batata do McDonald's é boa, viu, mano? Deu até fome agora. Encheu a batata. Não, mas a batata ficou um espacinho sobrando ali, ó. A batata não. Quê? Que é isso? Ah, ele tá abrindo a casinha. Nossa, é uma casinha, cara. Caraca, que legal, pô, velho. Aqui no Brasil, eu acho que não é assim não, meu mano. Dá pra você abrir o McLanche feliz desse jeito? Ah, que fofo, assim. Eu achei fofo. Eu queria que tivesse não, assim. Não, mas eu acho que esse daqui é fake. Com certeza não deve ser desse jeito. Com certeza deve ser alguma maracutaica que deve ter um copo dentro do outro. Porque não faz sentido encher todos os copos com a mesma quantidade de líquido. Não, o que eu tinha visto era tinha um fundo falso pra esses copos maiores ali. Eles tinham um fundo falso. É, às vezes em é que dois nivelava, copos. Em que nivelava a quantidade do pequeno pro grande. É, com certeza. Isso aqui é truque de mágica, se chama. Primeira coisa que você vai fazer, primeira Pedro, coisa, é que delícia esses babalus. Que a gente quer o líquido que do babalu. Você tá com água na boca aqui agora. Deu até o docinho ver aqui. Aí tirou o líquido pra fazer glicerina, o quê? Isso foi glicerina satisfatório, olha. Óleo de coco, só que é bem pouquinho. Mas pra você vai usar muito dinheiro, vai sair muito barato. Abude. Pega uma colher, ó. E você vai colocar ele dentro do... Ele vai fazer o gloss. Tá vendo, você vai fazendo isso com tudo. Essa quantidade aqui já é suficiente. Vai. Tá? É, parece um batonzinho mesmo. Né? Ele vai fazer um gloss, mano. Glicerina, vai. Tá vendo? Você vai vir com óleo de coco.
Então você completa com... Ah, mas daí tem data de validade muito... De coco, será que isso fica decente? Só um pouquinho também, tá? Eu sei porque eles fizeram isso. Você fecha ele, ó. Mistura. Mas aí já virou gloss? Sem parar, geladeira por tempo. Ah, vai na geladeira. Tá pronto, a um custo ridículo, você acaba de ter um gloss. Sabor Babalu, Tutti Frutti. Mas não é possível. Pronto. Não deu muito certo ali, não. A gente viu que tava escorrendo tudo ali também, né? É, e pô, quanto que fica todos esses babalus assim? Porque às vezes... o gloss é mais barato. É, às vezes se o gloss for, tipo, R$15, pelo desperdício ali de você ter que comer todos os chicletes e tal, eu acho que compensa comprar o gloss, cara. Até porque esse daí que ele tá fazendo é perecível, né? É. Você vai morrer se você ficar usando esse tipo de coisa. É verdade, você tem um bom argumento. Mas eu sei por que eles estão fazendo isso. Porque um tempo atrás ficou muito famoso o gloss da Babalu, né? A linha da Babalu da Boticário. Se você quiser mais conteúdos como esses de Lifehack, comenta aqui embaixo e lembre-se de seguir a gente lá na Twitch, tá bom? Tenho certeza que você vai gostar de ver nossas lives sexta, sábado e domingo. Tchau.